Adão, não abana muito com o vento. Não. Aguenta-se bem. Vou passar aqui baixo, Helder. Sim. Eu estou vendo, tá vai, não tira o olho dos olhos do seu, né? Alça baixo. Ah! Ali ao fundo está perigoso. É, ali há um sítio. Há uma zona que ela apanha pancadeira. Tem também as nuvens. As nuvens também aspiram. Vou passar baixo outra vez. Ok. Aterrar na próxima volta. Vais? Não precisa de pista, Helder. Faz muito bem. Pronto, então está a voltar. Então vá que eu faço a, não para a gravação. É, faz tudo de seguida. Eu ainda tenho 5 minutos de voo. Espetáculo, ficou que é uma maravilha. Foi bom. Foi bom.